Hey guys, it's Super aqui, Ronero, Marcelo da English Experience, com mais uma aula do nosso curso de gramática essencial. Essa aqui é a 56ª aula, 56 aulas. Caramba, que jornada, né, galera? E é essa aula que continua a aula anterior, a aula 55, né, que é sobre passivo, as estruturas gramaticais, né, do inglês na forma passiva, né? Minha camisa é feita de algodão, meu relógio foi consertado. Então, agora a gente vai continuar falando sobre presente, só que na estrutura interrogativa, né? A aula anterior foi afirmativa, negativa, e agora interrogativa, e ainda tem a próxima aula com mais algumas dicas importantes do passivo. Então, assim, se você não assistiu a aula anterior, eu recomendo que você assista, porque é uma sequência, né? Eu não vou ficar voltando lá naquele conteúdo, senão fica chato, né? Fica repetitivo. E também lembrando que você tem PDF, MP3 para você poder baixar, fazer os exercícios, fortalecer aí o seu aprendizado. E lógico, se você não está inscrito no canal, meu filho, minha filha, está esperando o quê? Se inscreva, deixa esse joinha maroto aí, ativa o sininho, porque assim você vai garantir que você não vai perder nenhum vídeo, nenhum material. Quando eu disparar aqui no YouTube, ele vai falar: opa, peraí, tem vídeo novo lá no canal do Ronero. Deixa eu avisar essa galerinha aqui que curte os vídeos dele, que é assim que o YouTube entende que você gosta e vai te notificar ou não sobre os meus vídeos. Beleza? Estou contando com vocês, hein? Mas bora lá o que nos interessa, não é mesmo, rapaziada? Vamos lá, ó. The passive questions and short answers. Então, a estrutura passiva na pergunta e respondendo isso de forma curta, forma objetiva. What is polystyrene made from? It is made from oil and air. Então, de que poliestireno, acho que é assim que fala, é feito? Ele é feito de óleo e ar. Então, essa é a estrutura para você fazer perguntas no passivo. É a mesma regra que a gente já aprendeu sobre verbo to be. Então, por exemplo, she is tall. Ela é alta. Afirmativo. Se eu quero fazer uma pergunta, o que que eu faço? Coloco o verbo to be no início da frase, antes do sujeito. Então, is she tall? Aqui é a mesma coisa. A afirmação é como? Ó, it is made from oil. Vou botar só óleo. Então, a afirmativa. Se eu quero perguntar se isso é feito de óleo, eu vou fazer como? Vou colocar o verbo to be no início da frase, antes do sujeito. Is it made from oil? Então, a estrutura é essa, gente. Para interrogação, eu faço o quê? Eu coloco o verbo to be antes do sujeito, no início da frase. É bem simples, a mesma coisa lá que a gente aprendeu com o verbo to be. Por isso que eu falo assim, você aprende verbo to be na primeira aula, né, no inglês. E aí você acaba utilizando ele pelo resto da sua vida. Por isso que sempre começa com o verbo to be, porque ele é uma estrutura básica, ele serve de apoio para várias outras estruturas no inglês. E aí, se você não domina ele, você acaba tendo dificuldade mesmo. Beleza, então como que eu respondo isso de forma curta? Ó, deixa eu trazer os exemplos aqui, ó. Is this notebook made from recycled paper? Esse caderno é feito de papel reciclado? E aí, qual é a forma curta? Yes, it is, ou no, it isn't. A gente já aprendeu isso também com o verbo to be, né? De responder isso de forma curta. Yes. Por exemplo, se eu estou perguntando aqui, ó, is she tall? Eu posso responder isso de forma curta. Yes, she is. Então, a estrutura para você responder isso de forma curta é igual com o verbo to be. Você vai analisar o quê? Quem é o sujeito da frase? Eu estou falando notebook, que seria um caderno. Então, caderno é equivalente a it. Então, eu vou usar o sujeito, né, na forma de pessoa aí, na forma do pronome it. E aí, eu vou usar o verbo to be conjugado de acordo com essa pessoa. Se eu estou falando it, o verbo to be fica is. Se eu estou falando negação, vai ficar isn't. Então, só fica ligado se é afirmação ou negação, tá? Yes. It is ou no, it isn't. Beleza? Vamos aqui dar mais uma olhada. Aqui já é plural. Ó. Are these t-shirts sold in the US? Essas camisas são vendidas nos Estados Unidos? Yes, they are. Por que que é they? Porque eu estou falando camisas no plural, que é equivalente a eles ou elas. They. Como que fica o verbo to be com eles ou elas? Fica are. Afirmação. Se for negativo, fica they aren't, tá? Então só fique ligado também se é afirmação ou negação. E aí, WH questions. Então, aqui é a estrutura para você fazer perguntas com WH questions, que seria what, where, who. Se você não sabe o que é WH questions, tem aqui no meu canal também uma aula que eu ensino tudo sobre isso. E a estrutura é a mesma. A diferença é que agora você vai colocar isso, essa palavrinha, essa partícula interrogativa, que é como a gente fala em português, no início da frase. Então, eu vou colocar o what logo no início. Ó. What is it made from? De que isso é feito? How many t-shirts are sold in the US? Então aqui,
Esse how many, ele faz esse papel de partícula interrogativa, tá bom? Então é bem simples, é só você ficar ligado em relação a essa estrutura aí, que lembrando que o verbo to be vai no início da frase, vem antes do sujeito, e se você tiver uma partícula interrogativa, how, where, who, você coloca ele no início da frase, antes do verbo to be, inclusive. Vamos dar mais uma olhada aqui? Mais um exemplo para vocês. Where are the t-shirts made? Então, onde as camisas são feitas? Mais uma vez, eu tenho uma pergunta agora com o WH question no início, que é where, tá? Então, observa essa estrutura aí. How many t-shirts are sold in the US annually? Então, observa aí que o how many, ele faz esse trabalho do WH question, da partícula interrogativa. Beleza? Então vamos dar uma olhada aí no think, ó. Complete the rules. Nós formamos perguntas com as partículas interrogativas, que é o WH question ou how, que o how também funciona como essa partícula interrogativa. Então assim, o que que isso aqui está querendo dizer? Tá, ficou meio confuso, né? Mas o que que eu quis dizer nisso daqui? Que quando eu estou fazendo uma pergunta com esse WH question, eu tenho o WH question, a partícula interrogativa, depois eu tenho o verbo to be. Depois eu tenho o objeto, que no caso são as camisas, tá? Isso quando eu tenho partícula interrogativa. Quando eu estou usando o how much, how many, alguma coisa nesse sentido, o objeto, que no caso que foi t-shirts, camisas, ele tem que vir junto dessa partícula interrogativa, dessa estrutura. Então observa aqui, ó, how many t-shirts? Ele agrupou com esse how. É como se ele tivesse virado uma partícula interrogativa. E aí depois que vem o verbo to be. É bem simples assim, com a prática a gente consegue internalizar isso melhor. Ó, watch out, don't confuse subject and object questions. They both have different word orders. Ó, então aqui o que eu quero dizer, não confunda o sujeito e as perguntas com objetos. Eles são coisas diferentes. Ó, observa aqui, ó, where is Spanish spoken? Onde o espanhol é falado, e não where Spanish is spoken. São coisas diferentes, tá? Então eu estou aqui, o sujeito da frase é o espanhol. Então a estrutura correta é where is Spanish spoken, tá? Então só fica ligado para você analisar quem é o sujeito da frase. E aí nesse caso é o Spanish, então o verbo to be tem que vir primeiro. É um trabalho de análise, na verdade, né, gente? Beleza, aquele momento que vocês mais gostam, né? Nossos exercícios aqui, eu confesso para vocês que está um pouquinho mais complexo, mas vocês vão conseguir fazer de boa. Então, assim, o que vocês têm que analisar? Quem é o sujeito da frase, para você saber se você vai usar singular ou plural, e observar o verbo e colocar esse verbo no participio. Não tem muito segredo, na verdade. Quem é o sujeito, para você saber se vai usar o is ou o are, e qual é o verbo, como que fica ele no participio. Basicamente isso que vocês precisam fazer. E aí algumas vezes tem para você responder aqui também, ó. No, yes, e aí lembrando que é aquela resposta curta, né? Yes, it is, no, it isn't, aí vai depender do sujeito da frase também. Então dá pausa agora no vídeo, coloca sua cabeça para pensar, bora raciocinar, e aí só volta a dar play quando você concluir. Então, acreditando que vocês fizeram isso, bora fazer a correção. Ah, o exemplo já está feito, o número 1. Tananã, the students, tananã, their exams results. E resposta ali é in the summer. Então aqui esse give é dar. Ele pode ser, aqui ele está com o sentido de receber. Então, quando os estudantes vão receber o resultado dos exames. Então, observa o seguinte, estou falando de estudantes, eu sei que é, opa, já dei a resposta toda, né? Eu sei que é o are. E aí observa que eu tenho que perguntar o quando, e aí eu vou usar a partícula interrogativa where. When are the students? E aí o verbo give no participio fica given. Então fica ligado que você precisa colocar em algumas situações as partículas interrogativas. Número 2, this fruit juice. Em Califórnia. Então ele está perguntando alguma coisa sobre esse suco de fruta e eu estou respondendo que é na Califórnia e o verbo é produce, que é produzir. Então provavelmente ele quer saber onde que é produzido esse suco de fruta. Então como é que fica where is? Porque eu quero saber onde this fruit juice singular é o is e o verbo produce fica no fica produce na forma em particípio. Número 3, breakfast at the hotel no tananã. Provide seria ser servido, ser disponibilizado. A gente pode traduzir assim. Então aqui ele está querendo saber se o café da manhã é servido, é disponibilizado no hotel. Então eu sei que breakfast é singular, então fica is breakfast. Como é que fica provide no participio? Provided. E a resposta é não. Então no
It isn't. Resposta curta, né, gente? Se eu tô falando breakfast, seria equivalente a uma coisa, it. E aí, por isso que eu falo it isn't. Então, ó, português in Brazil. E aí, o verbo é speak. Então, ele tá querendo saber alguma coisa. Se português no Brasil, então, português é falado no Brasil? Eu vou usar o quê? Is português spoken? Porque português é singular, então é is. O verbo speak no particípio é spoken. E aí, ele tá confirmando. Yes. Qual é o sujeito da frase? Português, que é equivalente ao it e a afirmação. Yes. It is. Número 5. The workers, tananã, well. Não, pay. Então aqui eu sei que ele está querendo saber sobre alguma coisa de pagar. Né? Pay, que é pagar ou receber. Nesse caso, está no particípio é receber. Então, os trabalhadores recebem bem? Seria mais ou menos essa a ideia. Então, the workers, eu sei que é plural, eu vou usar o are. O verbo pay no particípio vira paid. E aí eu estou negando, então é no. Qual é o sujeito da frase? Workers, que é equivalente a they. Então fica no they. Aren't. Como é que fica o verbo to be? Na negação, aren't. Número 6. Tananã, the cakes with. They are made with flour, butter and chocolate. Então, observa na resposta que ele está falando sobre os ingredientes, né? Farinha, trigo, aliás, manteiga, chocolate. Então, ele provavelmente está perguntando de que os bolos são feitos, com o que os bolos são feitos, né? Então, aqui, eu sei que eu tenho que usar uma partícula interrogativa, que seria o que ou de que. Então, eu sei que já é o what. Cakes é plural, então eu tenho que usar o are. What are the cakes? E o verbo make no particípio fica made. Então, what are the cakes made with? Com que os bolos são feitos? Ou de que os bolos são feitos? Número 7. The songs on the laptop. Yes, store. Então, aqui esse store seria no sentido de armazenar. Então, eu estou querendo saber alguma coisa sobre as músicas no laptop são armazenadas. Então, as músicas são armazenadas no laptop? Então, are the songs stored on the laptop? Yes, they are. Plural, então eu vou usar o they. Galera, é isso assim, né? O passivo não tem muito segredo, não tem muito mistério, né? Na verdade, você tem que ter atenção para você analisar quem é o sujeito da frase, se é singular, se é plural, se é afirmativo, se é negativo. Aí você precisa se lembrar qual é a estrutura, como que fica aquele verbo no particípio. Aí você precisa saber isso, pelo menos os principais. E analisar se você tem aí uma WH question ou não, para você colocar no início da frase. Então, é bem simples. Mas assim, para te ajudar, eu deixei PDF MP3 para você poder baixar, praticar e exercitar mais. Se ficar na dúvida, coloca aqui nos comentários que eu tiro as suas dúvidas, beleza? Então, eu te vejo na próxima aula. See you. Bye, bye.